Rapaziada, que se liga no canal aí do Rian Game, mano. Seguinte, Rianzinho aqui na voz hoje pra falar pra vocês, mano. A gente já atingiu a marca de 81 mil inscritos, mano. Rumo a 90k, mano. Eu quero ver geral se inscrevendo aí no canal, tá ligado? Ativando o sininho, que é muito importante, mano, pro YouTube notificar os vídeos pra vocês. Demorou? Rapaziadinha, se inscreve no canal, ativa o sininho aí que me ajuda pra caramba, mano, ajuda demais mesmo, mano. Se inscreve no canal, ativa o sininho rumo a 90 mil inscritos, mano. Tamo quase na meta aí, bora que bora, eu conto com a ajuda de vocês. Mano, você tá vendo esse vídeo? Clica no botãozinho vermelho, ativa o sininho que aparece do lado e clica no joinha pra cima, rapaziada. Isso me ajuda muito, mano. Então, rapaziada, caso você queira falar comigo ou pedir salve, mano, que direto eu mando salve nos vídeos, só comentar aqui nesse vídeo, eu quero salve, tá ligado? Com o seu nome. Ou entrar no grupo de inscritos que tá no primeiro link da descrição, demorou? Tem dois links da descrição. O primeiro é meu Instagram, tá ligado? Tamo rumo a 1000 seguidores, vamos lá e me segue. E o segundo link é o grupo de inscritos. Também no primeiro comentário fixado tá os dois links, demorou? Então quiser falar comigo, eu interajo com vocês direto no grupo lá. E é isso aí, direto eu peço ideia de vídeo, eu mando salve pra vocês. E tamo junto, rapaziada. Agora fica com o vídeo, se inscreve no canal e vamos que vamos, rapaziada. Valeu! Vou colocar assim aqui, ó: 80, 99, 75, 36. Pronto, tchau, cartão. Aí, tirei, já era. Cê é louco, Vinoga abasteceu hoje daquele jeitão. Pega a visão, fi, na minizinha, minha, né? Tá como, fi? Zena na zona do último fluxo. Hã? Hã? Cheguei! Trouxe, trouxe o bagulho que eu te falei, trouxe, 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 trouxe. Trouxe. Vamos encher ele, deixa eu ver. Pega aí, pega aí. Nossa, aí tipo, ia bater esse motinho aqui. Eu não sei o que vão fazer, mas tá bom. Ah, não, relaxa, eu vou te explicar. Mas esse bagulho aí, você vai entender. Pega essa motinha aqui. Ele tá com gasolina, calma. Pegou a moto igualzinha do vilãozinho, mano. Comprei, quer dizer, ganhei. Caraca, qual a motinha, mano? Aí, rapaziada, tem que ver aquele racha contra o boy ainda, hein? Comenta um quem que é o racha contra o boy, hein? Agora dizer mil? Quem sabe, hein? Mas tem que ser F8 ainda. Não gasta... Não, idiota! Eu também estava com gasolina. Idiota? Fica gastando as coisas. Vai que é fake. Mas você tá ligado que minha moto ainda dá um cacete na sua, né? Você sabe disso, é, né? Ah, deixa eu ver aqui, ela tá com gasolina aí na xira, ó. Coitadinho, você peida. Ó, deixa eu explicar o que ela vai fazer hoje, cara. Aqui, ó. Não, vamos lá em cima, vamos lá em cima, que você vai entregar pro boy. Vamos lá. Porque o boy vai comigo nessa aí. Vamos subir lá, filho. Não me chama pra ir nessa daí. Hã? Também não quero ir. Mas você não vai? Eu não chamei. Nem foi, tá? Ai, quebrei. Você não foi convidado? Ó, deixa eu te falar, cara, aqui, ó. Fala. O que ele vai fazer. Muita gente aí comentou, rapaziada, pra ir picar fogo na van do Batoré, tá ligado? E é isso que nós vamos fazer hoje. É, pô. É, deu um carro pra ele novo, mano. Ixi, olha os caras do Bop aí. Eu tenho bagulho sentimental. Ixi, rapaz, o que tá tendo aqui? Operação na favela, hein? Tô sabendo não, tô de boa. Ih, rapaz, deu mil e vinte, só tanto de... Eita, pega, mano. Nossa, deu ruim aqui, boy. Fala tu! Deu ruim, mano? Putiana! Ah, mão de bop ali embaixo! Vixe, mano, vou guardar minha arma! Aí eu acho que eles estão fazendo operação na casa da mulher ali. O pé de chulé! Vamos ali, vamos ali, ai! Guarda vamos ali, vamos ali! Boca essa arma, aí, mano! Deixa eu parar a mão aqui, ó! Então, ô boy! Tem um monte de polícia ali, doido! Eu vi! Vai, pega esse galão aqui na mão do carioquinha, por favor! Porque eu vou te explicar um bagulho. Você vai entender. Vou jogar, hein? Pega. Calma. Cadê? Será que os caras ainda tá ali? Acho que não. Aí, pegou? Ó, filho de que susto, meu Deus. Ai, porra. Ai, caralho. Ai, tá. Ai, nossa, mano. Quebrei um dente aqui, mano. Ai, que susto. Nossa, quebrei um dente, mano. Ai, caralho, que susto da porra. Olha, quebrei um dente, mano. Como assim, ó?
Como assim, ó? Nossa, o vilãozinho tava escondido. Caralho, velho, essa assombração, nossa, mano. Mas essa máscara aí tá da hora, hein? Caralho, tá prontinho pra ir pro Halloween. Tá Halloween, mano. Caramba! Olha o pai ainda tá caindo até agora, meu Deus. Eita. Levanta, pai. Tô tentando, tá bugou. Caiu de novo? Não tô conseguindo. Ai, acho que eu quebrei o braço. Puxa, quebrou. Levanta. Que merda é essa? Dá uns toques no F, que acho que importa, hein? Então, tá parecendo batata. Ele tá parecendo batata. Oxe, mano. Oh, respeita o cara, tá sem braço, mano. Que feio. Mãozinha, ai, o nome dele. Caramba, que fita. MC Mãozinha. Oxi. Tá parecendo a moeba. Oi, voltei. Então, ó, ainda bem que vocês estão aqui, ó. Seguinte, rapaziada, ó. Fala mesmo, fala aí que eu te... Eu falei pro carioquinha buscar a gasolina ali, ó. Porque hoje nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos chamar o Batoré pra dar um pião, tá ligado? Aí sim. Nós vamos pegar a van dele e vai picar fogo na van dele. Eita, pô, vai sim. A casinha da pirula do moleque, mano. Não, oxe, tá com medo porque, tio, tem que fazer mesmo, cara. Que é um carro novo, vai ficar fazendo o quê? Fazendo que esse bagulho tá de maldição pra casa. Mas traz maldição pra casa. Mas é um carro, deveria vender um carro. Coisa a ver atrás, o Chile. E também do carro, né? Ó, ô boy. Não, não boy não. Deixa. É outra pessoa. Ué, então, aí você vai comigo, boy, porque é o seguinte. Tá. Vai lá fazer o trem. Eita, o trem. Que é isso, tá ligado? Cagar, vai cagar. Não, deu me livre, credo. Deu me livre. Eu gosto de mulher, eu gosto de mulher. Eu também. Por isso que eu caso com sua irmã, né? Aquela vagabunda. Você sempre fala isso. Cuidado. Ela quer respeito, ela que dê respeito pra fazer o povinho sair falando que ela é uma galinha cocô aí, ó. Ah, você respeita o medo do outro, viu? Ela é mais de quem? Meu. Ah, e você colocou o feijão dentro da cadela? Sim. Ah, bom mesmo. E você colocou outras coisas também dentro da cadela, né? Sim. Dentro da caverna também? Sim. Delícia, papai. Muito. Quentinho. Mas e aí? Conversa, hein? O que não vai fazer? Ah, cara, que você não gosta de mulher, vai fazer o quê? Desculpa, né? Mas você culpa. Viu na última vez que você veio aqui. É, então, mas era... sei não, acho que aquilo é combinado, era paga e sai fora, certeza. Você não sendo é, de homem, não é. É, não gosta de homem, certeza. Gosta de homem. Então, boy, vamos lá então, tá preparado? Cara, aqui, você vai ficar aí que eu não quero que você venha, não. Você estraga as coisas. Tá bom, vai embora, tchau. Você vai contar pra ele, você é mó fifi, mano. Tô. Ô, seu skate, velho. Tô ligando, hein. Oi, fala mesmo. Você vai com nós ou não vai? Não, vou não ficar aqui tomando conta da quebrada, tá ligado? Então vai, fica ajudando o carioquinha, porque é boca aberta, carioquinha. Demorou, vai, vai. Vamos que vamos. Tome. Bora lá, boy, chega aí. Bora! Vamos embora, que jeitão, hein? Vai matar um anjo, quem que não vai matar, taca fogo? No Batoré, pô. Não no Batoré, né? No carro. Nossa, é do Bop mesmo, hein? Oi, caraca, deu me livre, mano. Aí, eles estão nessa casa aí, acho que tem alguma coisa, hein? Ela tá batendo na porta! Você viu, mano? Os caras tão batendo na porta aí, mano! Que jeito tão batendo, brabo, mano! Olha o barulho, não para! E vou de criança chamando! Não, tem não! Oh, ainda não! Ah, eu tô escutando demais! Acho que é minha filha, meu Deus! É a bonitinha da minha filha! Lembra que eu pensei que eu tinha uma filha? Coisa maravilha, incrível! Como adora ela! Então, ô boy! Fala tu! Nós vai fazer o seguinte, nós vai chegar lá, nós vai chamar ele pra dar um rolê e tal, que é desfile de carro velho, vai falar que é desfile de carro antigo. Caraca! Aí nós leva algum lugar aí, mano, e... Sei lá, pica fogo. Não, mas que tacar fogo no carro do bicho? É. Na van, né? Não no carro dele que eu comprei, né? Mano, tenho medo de você. É gostoso, né? Desidado dentro do caixão. Ai, tipo, para aqui. Boa. Nossa, eu já tava ficando com o negócio... É. Não, não quero saber. Deixa eu ver o negócio aqui na Kombi, rapidinho. Dois palitos, peraí. Eu tô ficando com o negócio aqui, ó, vazando gasolina, doido. Ah, tá. Deixa eu só... Oxi, tá entendendo tudo errado. É, a Kombi dele já tá andando, tá de boa. Eu estou estilo, cadê, será que ele tá aí? Baú? Adorei? Alguém? Oxi, eu tenho que esconder esse galão, peraí. É, esconde aí. Verdade. Tô dentro da Kombi mesmo. Sabe o que eu ia falar, boy? Faz o seguinte. Eu acho que essa Kombi aqui, mano, ela não vai explodir, tá ligado? Você pode fazer um favor pra mim? Você pode? Opa, eu não tô aqui do lado. Vim com outra? Hã? Você consegue? Vim com outra? É, é. O que tá acontecendo? Ah, tá, entendi. É, você consegue trocar de perua? Vim com outra perua?
Consigo! Por favor, então, porque eu acho que essa aí não vai estourar, não, porque eu esqueci de um bagulho ligado aí e não vai estourar. O damage estava ativado. Então você pega a outra, tá bom? Vai ali e desmancha o pneu. Entendi, conversa com essa vagabunda aí. Ó, e aí, meu amor, minha vida, bem? Ó, fez almoço? Com fome. Tô com você, pô. Essa aí não faz nada da vida. Respeite, boy. Só sobe da ordem. Quando você vai desmanchar essa pia? Horrorosa. Mas tá consertada ainda essa pia, mano? Não, ó. Achei d'água mesmo. Mas a culpa nem é minha, né, Flo? É assim, como uma casa nova. Nossa, mas você só tem esse óculos também? Não tem outro, não, outra cor, não, mano? Não. Pelo amor de Deus, só tem um, mano. Então, é pobre, o Batoré tá aí? Eu não quero comprar o 95. O Batoré tá aí, pô. O Batoré tá aí, tô falando com você, cara. Desculpa, não escutei. Deve mas tá surda, tá surda! São três vezes, são quatro vezes que você... Deixa eu ser surda em paz, deixa eu dar uma aposta nessa casa. Vai falar o quê? Que você é dislexia também. Pronto, ela viu agora. Nossa. Vagabunda, o Batoré tá aí. Oh, não. Não. Okay, não foi eu! Delícia, que delícia feia! Eu ainda te defendi, boa. Vagabundo. Cadê ele? Você sabe onde ele tá? No vale prato. Não, eu vou, ó, vou achar. Batoré! Não, não achei. Você aí, ele não fez o arrio dele, então, enfim, não tá aqui não, hein? Cadê? Batoré? Batoreps? Não tá aqui em cima não, embora, computador? Por favor. Vem aqui. Mas cadê ele, mano? Ih, rapaz! Vem alguém aqui sabe fora. Do homem? Vem aqui fora. Por quê? Eu acho que eu achei. Ih, rapaz, olha lá. Ô, oh, Batoré, vem pra cá, do... O que ele fez? Não sei, deve até dormir no carro. Vem que alguma coisa aconteceu. Ih, rapaz. Vou no banheiro rapidinho ali. Vê lá o que aconteceu, pô. Vê lá, ajuda ele lá, homem lá. Peraí. Vê no banheiro rapidinho aqui, peraí. Preciso no banheiro, gente. Urgente, urgente. Ah, não vai dar pra ir no banheiro não, mano. Quer ver? Vou aqui mesmo na lavanderia, peraí. Ai, meu Deus. Ai, vai ter que ser mesmo. Ai, vai na churrasqueira, na churrasqueira. Ai, pronto, terminei. Já boa, rapaz. Cadê o Batoré? Será que deu certo o bagulho do Batoré? E aí, Batoré? Deu certo? Caraca, hein, Batoré? Olha, tá bichão, hein, mano. Olha, mano, esse sol aqui tá batendo, ó. Tá dando reflexo. Como eu vou entrar aqui, pô? Como eu vou entrar aqui? Pode passar, pô. Pode passar. Eita, pô. Vai. Vai que dá, vai que dá. Ui. Vai que dá. Pegou. Dá até medo aí, vai, Batoré. Aí, molecante. Eita, eita, honra! Eita! Caraca, hein, Batoré? Top aí, demais, molecante. Hein, Batoré? Vai lá mesmo. Aí, eu tenho uma notícia pra vocês. O quê? Arrumei uma casa aí, entendeu? Amém. Vai abandonar nós mesmo, Batoré? Como? Eu vou me mudar aí. Entendeu? Vai embora mesmo. Praga. Oxi, cala a boca aí, moleque. Pô, respeita o cara aí, mano. Que mandada da boca, senhor, vem fazer, comédia. Também vou pedir, vai hoje. Pega aqui a massa. Então, Batoré, seguinte, deixa eu falar com você. Para mim, aí. Nossa, que moto tinha esse aqui? É minha, pô. Aí sim, gostei. É nova, pô. Então, deixa eu falar. É, vamos lá, Batoré, pra aquele evento que eu te falei lá, mano? Qual evento? Acabei de evento de carro antigo, doido. Falar pra você que é sua Kombi, mano. Olhou que sim. Nossa, gostosa. Delícia. Quero chupar. Nossa, é verdade, hein. Bora lá, Batoré. Eu tinha calçado dessa bunduda. Ô, delícia, pô, papai, fica pensando nisso. Pega o carro ali. Lembrei de uma coisa. Ai, gostoso. Opa. Vem aqui. Qual a moeda aqui? Ô, entra aqui dentro comigo, gata. Opa, só que você... Pô, eu achei que fosse cowboy. Você nunca me chamou pra pegar a moeda? Então, ó. Já pega aquele explosivo lá. Adentro. Sem bagulho. Já vai acabar com tudo. Bora. Então vamos lá, Batoré. Segue nós aí. Demorou, Batoré? Onde você tá, Esmi? Qual que é o ué? Oxi! Dá minha Kombi aí, pô! Pô, dá Kombi dele aí! Foi mal! Vai lá com ele lá, boy, vai lá com ele lá! Pô, só pra falar, eu comprei essa camisa ali, entendeu? Ah, tá! Eu comprei essa camisa aqui, ó! Tá vendo aqui, ó? Coisa do Paraguai, Milan. Tudo brilhosa! Dá 25 aqui, ó! Pretozinho escrito! Pega aí, pô! E agora, o que eu faço? Treina de pano aqui com nós! Não esconde, não! Daqui é pano das antigas, passou a moeba! É pano dos anos 80, aquelas roupas que brilhavam no escuro!
Aí, não é por nada não, ô Rianzinho. É. Mas essa Kombi aqui tá mais socada que o carro ali, hein? É, mas é por pouco tempo, né? Ô, gostoso! Chega nós aí, Batalha. É o quê? É o quê? Paola, tá com aquela algema que nós usa de noite lá? Oi? Tá com aquela algema lá que nós usa de noite, às vezes? Tô. Tá, ó, eu vou fazer o seguinte. Ó, é aqui, eu vou falar pro Batalha que o evento é aqui, tá? Tá ligado, Bluetooth! Não, fica quieto, pô. O Batalha é barbeiro, velho! Tchau! Pô, do CGPS, pô! Então, ó, você vai fazer o seguinte. Não, não, ó, ele vai parar aqui. Ele vai vir, você vai algemar ele, tá bom? Tá. Então demorou. Aí, ele vai picar fogo na van dele. Amém, não vai matar. Nossa senhora. Deixa eu parar a moto aqui. Só espera ele vir, só espera ele vir. Mas o que, que eu ganho com isso? Nada. Felicidade. Eu não vou fazer. Cadê eles? Eles vão aparecer ali, ó. Boy, tá no rádio. Só se ele pagar um lanche. Cadê você, boy? Ele se perdeu. Tô! Ele se perdeu? A gente tá dando um tapa no sapiá, pô. Isso é um gato morrendo. Vem logo. Oi. Tô indo. Só se me pagar um lanche, Tefa. Tinha que pagar linguiça. Pode ser também. Cadê vocês? Tá aí. Ai, já vi, já vi. Já vi, já vi. Ó, preparem, na hora que sair, você já pegue. Cara! Ô, Batalha, para o cair, doido. Que boa, Batalha. Gostei, hein, Batalha. Batalha, vem aqui na minha frente. Ó, Batalha, vem aqui na minha frente. Chega aí, Batalha, chega aí, vou trocar ideia aqui. Nada, tô tapando a bunda. Agora você vira de costas. Vira aí, Batalha, deixa eu ver essa camiseta, deixa eu ver essa camiseta aí, doido. Caraca, hein, Batalha. Ô, que é isso aqui? É, seguinte, Batalha. Ah, perdeu. Vocês vão me matar, pô. Boy, peraí, vou levar outro lugar, boy, aqui, ó. Pode matar, não, pô, mania. Pode começar, boy. Ô, pai de Cristo, é o sangue de Jesus de poder. Ó, Batorebs, seguinte. Tá vendo sua van ali? Me mata, não, pô. Sabe o que vai acontecer, né, Batorebs? O que? Ele vai me matar, pô? Não, você vai curtir. Não. Pode atirar, boy. Pode acertar o fogo. Vai colocar fogo na minha Kombi, pô. É, pô. Pediram, né? Calma, não, mania! Não! É, sim, pô! Não. Que não! Sim, mano! Não, caramba! Não, moleque! Sai fora, mano! Minha pode ir lá, pode ir lá! Não, Batalha! Não, eu não consigo dar soco nele! Solta aqui! Vai, pode ir, pai! Vai! Vai, Paola, acerta! Não! Peraí, vai morrer! Um só! Sai daí, pai! Sai, Batalha! Vai! No três, hein! Nossa, Batoré! Pô, mania! Nossa! Ficou socado agora, hein, Batoré? Filha da ula! Pegou fogo o negócio aqui, mano! Nossa, que pino, Batoré! Ah, caramba! Eu tô pegando fogo! Nossa senhora, boy! Aí, pronto, tá solto! Gostou, Batoré? Caramba! Você é o caramba, pô! É só trollagemzinha, pô, aí, ó! Vai se fuder! Nossa, é usão, hein! Agora você vai de a pé também, de raiva. Você viu o que você fez aqui? Você viu, seu comédia? Agora você vai de a pé. Falou, Batalha. Vai de a pé de qualquer forma, seu burro. Falou. Eu não vou te embora na outra, burro. Deixa eu comer, ó. Ó, bombeiro. Ah, se vira, boy. Dá um jeito. Caramba, chama o Uber. Chama o Uber. Já era, filho. É isso aí. Toca aí, Paulo. Deu certo, hein? Toca aí. Nós.